Olá pessoal, aqui quem fala é o Padre François Costa. Hoje é sábado, da segunda semana da Páscoa, dia 22 de abril, dia no qual se descobriu o nosso querido Brasil em um longínquo 1500. Dentro de poucos dias comemoraremos também a data na qual se rezou a primeira Santa Missa em solo brasileiro, que foi no dia 22 de abril. Os portugueses apenas chegaram aqui, já prepararam tudo para rezar a Santa Missa, para deixar esse Brasil como terra do Santíssimo Sacramento e da Santíssima Virgem Maria. O Evangelho que nós rezamos hoje na liturgia é João capítulo 6, versículos 16 a 21. Uma pergunta um pouco fora do comum quero fazer a você hoje. Já tentou andar sobre as águas? Pergunta um pouco estranha, não é verdade? Partilho com você uma experiência que eu tive quando eu era adolescente. Após ler o Evangelho que afirma que Jesus andou sobre as águas, como o de João capítulo 6, versículos 16 e 20 a 21, fui para o Salto do Itiquira. O pessoal que é daqui da região do Distrito Federal sabe que aqui perto, ali perto da região de Formosa, tem uma belíssima queda d'água. Não é uma foz do Iguaçu, mas é muito bonita, uma bela queda d'água que fica muito perto daqui de Brasília. Tentei andar sobre as águas lá. Vou dizer para vocês que não funcionou, não deu certo. A gravidade não colaborou muito e não sei o que aconteceu, mas talvez era o meu peso na época que não seria o ideal. O fato é que não consegui andar sobre as águas, não foi... Além do mais, a água foi muito acolhedora para comigo. Me mergulhou totalmente, praticamente todo. Bom, eu não consegui, mas Jesus conseguiu. Ele andou sobre o mar. Os discípulos ficaram espantados ao verem uma cena tão impressionante. Mesmo quando eles quiseram recolhê-lo, Jesus continuou a realizar o seu passeio aquático sobre as águas do mar. Dentro de pouco tempo, os apóstolos iam ver coisa mais estrondosa ainda. Jesus ia transformar pão e vinho no seu corpo e no seu sangue, isso mesmo. Qualquer milagre, por maior que seja, não se compara ao milagre da ressurreição do Senhor e ao da transubstanciação. Palavrinha difícil, não é? Transubstanciação é a palavra técnica que a Igreja Católica utiliza, inclusive oficialmente desde 1215, do Concílio IV de Latrão, para explicar o grande milagre da transformação do pão e do vinho no corpo e no sangue do Senhor, respectivamente. Você pode até ver gente andar sobre as águas, ter visões da Virgem Maria, multiplicar pães, curar pessoas com câncer, ressuscitar mortos, expulsar demônios. Contudo, eu vejo diariamente um pouco de pão e um pouco de vinho serem transformados no corpo e no sangue adorabilíssimos do meu Deus. Isto é admirável, adorável e provoca ações de graças. Já estamos no sábado, amanhã é domingo, espero que você amanhã vá ver este grandioso milagre. Se é que não vai, hoje também. Deus te abençoe.